Vinde, ó Deus, em meu auxílio. Socorrei-me sem demora. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Já surge a luz dourada, a treva dissipando, que as almas do abismo aos poucos vai levando. Dissipa-se a cegueira que a todos envolvia. Alegres caminhemos na luz de um novo dia. Que a luz nos traga paz, pureza ao coração, longe a palavra falsa, o pensamento vão. Decorra calmo dia, a mão, a língua, olhar. Não deixe nosso corpo na culpa se manchar. No alto nossos atos, Deus vê constantemente, solícito nos segue, da aurora ao sol poente. A glória seja ao Pai, ao Filho seu também, ao Espírito igualmente, agora e sempre. Amém. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. O Senhor ama a cidade que fundou no Monte Santo. Ama as portas de Sião mais que as casas de Jacó. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. Lembra o Egito e Babilônia entre os meus veneradores. Na Filisteia ou em Tiro, ou no país da Etiópia, este ou aquele ali nasceu. De Sião, porém, se diz, nasceu nela todo homem. Deus é sua segurança. Deus anota no seu livro, onde inscreve os povos todos,
foi ali que estes nasceram, e por isso todos juntos a cantar se alegrarão e dançando exclamarão: estão em ti as nossas fontes. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Dizem coisas gloriosas da cidade do Senhor. O Senhor e nosso Deus vem com poder, e o preço da vitória vem com Ele. Olha e vede, o nosso Deus vem com poder, dominará todas as coisas com seu braço. Eis que o preço da vitória vem com Ele, e o precedem os troféus que conquistou. Bendito seja aquele que há de vir. Como pastor, Ele apacenta o seu rebanho. Ele toma os cordeirinhos em seus braços, leva ao colo as ovelhas que amamentam e reúne as dispersas com sua mão. Bendito seja aquele que há de vir. Quem no côncavo da mão mediu o mar, quem mediu o firmamento com seu palmo, quem mediu com o alqueire o pó da terra, quem passou pondo ao gancho as montanhas e as colinas colocando-as na balança. Bendito seja aquele que há de vir. Quem instruirá o Espírito do Senhor? Que conselheiro teria orientado? Com quem aprendeu ele a bem julgar? E os caminhos da justiça a discernir? Quem as veredas da prudência lhe ensinou? Ou os caminhos da ciência lhe mostrou? Bendito seja aquele que há de vir. Eis as nações qual gota d'água na vasilha, um grão de areia na balança diante dele. E as ilhas pesam menos do que o pó, perante ele o Senhor onipotente. Bendito seja aquele que há de vir. Não bastaria toda a lenha que há no Líbano para queimar seus animais em holocausto? As nações todas são nada diante dele.
A seus olhos elas são quais se não fossem. Bendito seja aquele que há de vir. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso. E ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. O Senhor e nosso Deus vem com poder, e o preço da vitória vem com. Aclamai o Senhor nosso Deus e adorai-o com todo respeito. Deus é rei, diante dele estremeçam os povos. Ele reina entre os anjos, que a terra se abale. Porque grande é o Senhor em Sião, muito acima de todos os povos se eleva. Glorifique em seu nome terrível e grande, porque ele é santo e é forte. Deus é rei poderoso, ele ama o que é justo e garante o direito à justiça e à ordem. Tudo isso ele exerce em Jacó. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seus pés, pois é santo o Senhor nosso Deus. Eis Moisés e Arão entre os seus sacerdotes, e também Samuel invocava seu nome, e ele mesmo, o Senhor, os ouvia. Da coluna de nuvem falava com eles, e guardavam a lei e os preceitos divinos que o Senhor nosso Deus tinha dado. Respondieis a ele, Senhor nosso Deus, porque ereis um Deus paciente com eles, mas sabieis punir seus pecados. Exaltai o Senhor nosso Deus e prostrai-vos perante seu monte, pois é santo o Senhor nosso Deus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ao Deus que é, que era e que vem, pelos séculos dos séculos. Amém. Aclamai o Senhor nosso Deus e
e adorai-o com todo respeito. Como bons administradores da multiforme graça de Deus, cada um coloca à disposição dos outros o dom que recebeu. Se alguém tem o dom de falar, proceda como com palavras de Deus. Se alguém tem o dom do serviço, exerça-o como capacidade proporcionada por Deus, a fim de que em todas as coisas Deus seja glorificado em virtude de Jesus Cristo. Clamo de todo o coração, atendei-me, ó Senhor. Clamo de todo o coração, atendei-me, ó Senhor. Quero cumprir vossa vontade. Atendei-me, ó Senhor. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo. Clamo de todo o coração. Atendei-me, ó Senhor. Sirvamos ao Senhor em justiça e santidade, e de nossos inimigos haverá de nos salvar. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque a seu povo visitou e libertou. E fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor. Como falará pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso Pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a Ele nós sirvamos sem temor, em santidade e em justiça diante dEle, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, menino, pois irás andando à frente do Senhor para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação, que está na remissão de seus pecados,
pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Demos glória a Deus Pai onipotente e a seu Filho Jesus Cristo, Senhor nosso, e ao Espírito que habita em nosso peito, pelos séculos dos séculos. Amém. Se vamos ao Senhor em justiça e santidade, e de nossos inimigos haverá de nos salvar. Demos graças a Deus Pai, que no seu amor conduz e alimenta o seu povo, e digamos com alegria: glória a vós, Senhor, para sempre. Pai clementíssimo, nós vos louvamos por vosso amor para conosco, porque nos criastes de modo admirável e de modo ainda mais admirável nos renovastes. Glória a vós, Senhor, para sempre. No começo deste dia, infundi em nossos corações o desejo de vos servir, para que sempre vos glorifiquemos em todos os nossos pensamentos e ações. Glória a vós, Senhor, para sempre. Purificai os nossos corações de todo mau desejo e fazei que estejamos sempre atentos à vossa vontade. Glória a vós, Senhor, para sempre. Dai-nos um coração aberto às dificuldades de nossos irmãos e irmãs, para que jamais lhes falte o nosso amor fraterno. Glória a vós, Senhor, para sempre. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Deus eterno e todo-poderoso, sobre os povos que vivem na sombra da morte, fazei brilhar o sol da justiça, que nos visitou nascendo das alturas, Jesus Cristo, nosso Senhor, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna.